Oi! Fala! O quê? Por que demorou tanto? Fiquei preocupada! Pensei até que você não voltaria mais! Tive medo! Eu achei que eu nunca mais veria você de novo! Dia após dia esperei você chegar, mas você não chegava! Eu não sabia onde você estava! Eu não ia suportar mais isso! Disse a mim mesma! Tenho que parar de esperar! Estava convencida de que você havia me esquecido! Achei que havia sumido pra sempre! Mas aí, eu entendi que você nunca me abandonaria. E eu decidi que eu esperaria você, mesmo que demorasse a vida inteira pra te ver de novo. Agora você está aqui. Ah, estou tão feliz em ter você de volta. É uma sensação maravilhosa. Ah, eu acho que eu nunca fiquei tão feliz como estou agora. Não se preocupe, Amy. Não sumirei mais. Ah!